Você sabia que o Espaço Cultural Casa do Lago oferece a cada semestre diversas oficinas culturais gratuitas ao público em geral? São quase 20 cursos diferentes, oferecidos por voluntários. As inscrições acontecem no início de cada semestre, mediante a doação de 1 quilo de alimento. A ideia é sair da rotina, realizar atividades que mexem com corpo, mente, alma e socialização. A ideia, eu acho que é de levar um pouco para essas pessoas, para esses inscritos, a praticar um pouquinho de esporte, porque as oficinas nós temos também é oficina de esporte, que é a capoeira, nós temos taekwondo, a yoga, né, que aí é um pouco mais corporal. Então eu acho que é mais assim, para que as pessoas saiam um pouco da rotina, né, e que se tenha um pouco de atividade mesmo. As oficinas acontecem pela manhã, tarde e noite, de segunda a sexta-feira. A RTV Unicamp acompanhou algumas aulas e conversou com os professores. Descobrimos, por exemplo, o que é eutonia. É uma oficina que trabalha para que as pessoas possam se descobrir através de suas estruturas. A gente baseia o trabalho na pele, nos ossos, nos espaços internos do corpo, no movimento e no contato. A yoga também aparece em diversas modalidades. A Ashtanga é um tipo de yoga um pouco diferente dos outros. Se diz que é 98% prática, e as reflexões e as conclusões que você chega, elas são decorrentes da prática. Então a gente faz muitos exercícios focados na parte física, na parte da respiração. Aparentemente não tem muito essa outra coisa mais espiritual, mas na verdade com o tempo você percebe que são a prática, a dedicação e a disciplina nos exercícios que te levam a essas coisas, essa coisa espiritual, essa coisa de aprender a controlar mais o corpo, se entender melhor, aprender mais sobre o corpo. Então a gente tenta praticar tudo isso aqui nas nossas reuniões. Kundalini Yoga é uma das diferentes variedades que existem do yoga, né? Então essa variedade Kundalini Yoga é uma linha que foi trazida ao Ocidente nos anos 60, através de uma pessoa chamada Yogi Bhajan, e foi ele quem foi responsável de ter feito a difusão. A princípio, a atividade aqui, a oficina, pode ser feita por qualquer pessoa, não tem nenhum inconveniente. Cada um faz dentro da sua possibilidade, né? Nós sempre orientamos que isso não é uma competição, isso não é assim, uma academia. Então, simplesmente aqui, o objetivo é que cada um faça de acordo com o seu corpo. Mas, se sua praia é cantar, vá de música. Pessoas que nunca tiveram um contato com a música, nenhuma atividade coral anterior, de se iniciarem nessa atividade do canto coral, né? Desde o ano passado, a gente incorporou nessa oficina algum conhecimento teórico, então a gente passou a incorporar alguns elementos básicos da teoria musical para que as pessoas tivessem não só a prática, mas também conhecessem um pouquinho qual que é a teoria musical, como é que funciona, quais são os princípios básicos da música. Lutas que se mesclam com cultura também são oferecidas na Casa do Lago, como o taekwondo e a capoeira. Taekwondo é uma arte de origem coreana. E basicamente trabalha, desenvolve habilidades com as pernas e com os braços. Então a gente oferece essa atividade aqui na Casa do Lago para a comunidade toda. Tá? Então todo mundo pode participar, quem tem vínculo ou quem não tem vínculo com a Unicamp. Tá? E também a característica da modalidade é que pode ser oferecida para qualquer faixa etária. Né? A gente tem alunos desde 3 anos de idade até alunos com mais de 60 anos. Tá? Claro que a gente faz diferença nas aulas, diferencia a faixa etária. Né? Então aqui na Casa do Lago especificamente a gente oferece mais para o juvenil e adulto. Tá? A gente não tem turma infantil. Essa é uma oficina de capoeira, que a gente trabalha o básico da capoeira, né?
um pouquinho de instrumentação, a música e também acrobacia, que é chamado de floreio na capoeira. É uma coisa básica também da capoeira, da arte toda da capoeira. É aberto para todo mundo, não tem custo nenhum, né? É, todo mundo que fosse da Unicamp ou não pode vir para as aulas aqui na Casa do Lago. E tem faixa etária desde, eu acho, uns 17 anos para cima, né? Todo mundo está convidado, criança também, né? Então, acho que é aberto para todo mundo. Se sua habilidade é bordar, aproveite os horários de almoço. O maior objetivo nosso era motivar as pessoas a se encontrarem e a retomar essa prática, no sentido de se construir inclusão social através do bordado. Ninguém vem sozinho para essa oficina. Traz um primo, uma tia, uma amiga, e um vai passando, né? E a partir de duas oficinas, eu já não estava dando conta sozinha, e a gente abriu um processo com bolsas Papi, e aí a gente trouxe aqui duas alunas do curso de filosofia da Unicamp, que escreveram e publicaram a respeito. Agora nós estamos com dois auxílios sociais, já um projeto aprovado. Os cursos mais disputados são ligados à dança, como tango, samba, forró e biodança. A gente não abarca só o que é chamado de tango de salão. A gente também pensa como esses movimentos servem para poder dançar milonga, tango valsa, tango canjengue, até um pouco de tango eletrônico ou tango novo, que a gente conhece com essas denominações. Tratamos de trazer diferentes escutas musicais, temos uma aula específica de escuta musical, em que o aluno aprende a diferenciar os ritmos para utilizar bem os repertórios de cada ritmo, né? Então, a gente começa escutando as milongas, as valsas, os tangos mais tradicionais, e depois a gente também observa como o tango vai mudando musicalmente e poder adequar um pouco a caminhada, o abraço do tango às novas propostas das orquestras que estão agora em vanguarda. O forró, ele tem muito da música da raiz, ele tem muito da história do povo e a alegria também. Então, esse é um dos objetivos maiores. Acima de saber dançar, é você ter a alegria de estar com as pessoas, de poder compartilhar um momento de alegria mesmo entre todos. Essa oficina, as pessoas chegam de todos os segmentos, né? É para se trabalhar o encontro consigo, o encontro com o outro e o encontro com a totalidade. Por isso, é uma oficina de bastante movimento, expressão corporal, aonde eu me conecto com a minha essência de ser e venho entrando em contato com o meu autoconhecimento, porque quando eu encontro com o ser humano, eu me reconheço como ser humano. O nome da oficina é Samba no Pé, mas conseguimos dividir em três módulos, né? Um módulo a gente trabalha Samba no Pé e Neurociência, que a gente trabalha todo um... figuras, passos, bem voltado para a questão da memória, trabalhar muito a memória de quem está fazendo, é bem interessante, isso corporal e mentalmente. O segundo modo, nós trabalhamos justamente as composições de autores antigos, que chama-se Samba no Pé e Memória Coletiva. Então, é quando essa oficina começa diferente, ela começa todos com o pé no chão, descalço, trabalhando, no caso, trabalhando figuras desde a época do batuque, de 1830, 1840, e depois nós pegamos algumas composições de alguns cantores, como Clementina de Jesus, João da Baiana, Pixinguinha. A gente pega esse material e começa a trabalhar corporalmente. Depois nós trabalhamos, aproveitando com o pé no chão, a gente trabalha uma dança de Iansan e uma dança de Xangô, trazendo para o universo feminino e masculino. E o terceiro módulo é quando nós trabalhamos samba fitness, que é um samba voltado para trabalhar o condicionamento físico. Tem interesse em participar das oficinas? Fique atento à agenda das inscrições por meio do site preac.unicamp.br/casa-do-lago.